con algúns avisos, como, por exemplo, o de que eh, os que non recolleran algúns avisos técnicos, os títulos da, da aula castelao que xa que adxunta co que vos chegou da consellería, os que teñen dereito eles, e, e, están na, no Instituto Bañin e de cara ao ano que ven tamén se depositarán ali os referentes á homologación das 20 horas da Consellería de Educación. Os que teñen que ver a Universidade de Vigo das 30 horas da... non, sei, non me acordo como se chaman dos créditos deste do UTC ou UTS, os novos dos grados e se repartirán mañan a... como todos os anos vamos, e... E... vamos a ver a... outro aviso é recordar o que xa advertimos e xa comunicamos antes de comezo da semana a modificación do programa en canto a imp... imposibilidade de de vir o conferenciante que tiña previsto dar a sesión de clausura por unha un reconocimiento a persoas que a testimonian coa, co seu traballo, coa súa vida, a memoria deste país da época eh da eh, franquista, da represión franquista, e como é o caso de E Gonzalo Adrio, da época do 36, Luís González o Ferreiro, da resistencia dos anos 50 e 60, e de e Flor Buena, da transición, e, de alguma maneira, con a actuación musical e máis as súas... Os seus testemunhos queremos e, facer un, unha sentido homenaxe tamén da aula sumarse ás moitas que xa te, se teñen feito, pero desde a nosa perspectiva a todos aqueles que foron perseguidos e represaliados durante esa etapa, non? Ben, empezamos xa con co que é a sesión que hoxe está a cargo da profesora Paula Godinho, que é antropóloga e profesora do Departamento de Antropología da Facultade de Ciencias Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, onde dá aulas ligadas a antropología sobre Portugal e Europa, antropología política, os usos da memoria, cultura e nos, nos movimentos sociais e fronteiras, e mestre de cultura e literatura portuguesa do século XX, doutora en antropología na área na que fai tamén eh, como profesora da Universidade Nova de Lisboa, da Facultad de Ciencias Sociais e Humanidades, realizou un traballo de campo a súa investigación no norte de Portugal, na fronteira con Galiza, na zona en o Ribatexo, riba ao longo de varios anos, repartindo o que poden ser os seus intereses de investigación por temas como a resistencia os movimentos sociais, a mudanza social, a mercantilización da cultura popular, as conmemoracións rituais, as construccións de identidades nacionais e, outras, e, e as outras culturas de Orla. Que é orientadora de varias teses de maestrado e de doctoramento de universidades como a de Pablo Olavide de, de Sevilla, de, de Barcelona, coordena doutoramentos con financiamento da Fundación para a Ciencia e a Tecnología da Universidade, como da Universidade Federal de Santa Catarina do Brasil, Foi profesora convidada da Universidade de Santiago durante varios anos, de 2003 a 2009, no? de Nantes, de Vigo, da Complutense de Madrid. Ten feito conferencias orientando cursos en varias universidades europeas, coordena a línea de investigación, prácticas da cultura, do Instituto de Estudos de Literatura Tradicional, un instituto reconhecido non coa, coa coa excelencia europea, un instituto moi prestixoso que no que, no que traballa e no que ten colaborado. Foi fundadora do Centro de Estudos de Tecnología Portuguesa e da revista Arquivos da Memoria. En setembro de 2008 recebeu, rece, eh, recebeu o premio eh, Xesús Taboada Chivite coa obra publicada en 2011 e eh, que e que está precisamente a venta aí, e cando falo en singular é porque só hai un exemplar. E... Sí, pero este é dela. <laughs> bueno, según parece, só quedan 37 exemplares, así que o primeiro que saia é o Merque, é que saiba que ten unha obra incunable chamase Ouvir o Galo, cantar dúas veces, identificacións locais, culturais, de fronteira e construcción das nacións entre o norte de Portugal e Galicia. Bueno, publicou máis libros, como o de Memoria da Resistencia Rural no Sul, o leito e as marxes, Estratégias Familiares de Renovación e de Situacións Liminares no Alto de Trasos Montes, e, e tamén hai un libro colectivo que que foi a que nos dou a coñecer aos galegos a a Paula Godiño, un libro fundamental que foi sobre o cambeo, sobre a raia, sobre a experiencia de colaboración entre a resistencia galega e a resistencia portuguesa, un un feito singular, pero excepcional, de que que foi ela precisamente unha das persoas que clarificou ese episodio que durante moitos anos estivo oculto nas dúas nas dúas beiras, non? Eh, que foi, efectivamente, un exemplo de solidaridade e de resistencia, pero tamén un de solidaridade e de represión, porque esa aldea foi atacada polos dous exércitos e bombardeada mesmo, polos dous exércitos en colaboración, non? Bueno, eh, non me estendo máis, ainda que eh, tendes a oportunidade de, de ver todo o que estou dicindo e máis no, no caderno que tendes aí, porque sería quitarlle tempo a quen nos ten eh, feito a honra de asistir a esta Semana de Filosofía. Muito boas tardes. Começo por tres pontos prévios. O primeiro é pedir-vos perdão por falar o galego do Sul. Vou falar em galego do Sul. Suponho que quem fala uh, o galego do Norte me entenderá uh, bem. Depois, quero agradecer muito este convite à Aula Castelau para participar nesta trigésima uh, semana da filosofia galega. E quero agradecer na pessoa do João Carlos Garrido, foi ele sempre que me, que me contactou. É um gosto uh, vir a Pontevedra sempre, é uma cidade onde retorno muito, como retorno à Galiza, uh, quase de dois em dois meses. O terceiro ponto prévio é que eu quero dedicar a minha conferência a Mendes Ferrim. Sei que neste momento não é consensual, mas eu quero dedicá-la a alguém cuja leitura sempre me iluminou, com cujos arraianos muito me identifico e que é um homem que conheci com honra, porque a reputação é um bem precioso e difícil de recuperar. Posto isto. Posto isto, quero começar a, a minha conferência. Consciente de que a humanidade precisa do passado e que nada podia contra essa necessidade, o imperador chinês Shi Hangti mandou construir a Muralha da China e também ordenou que fossem queimados todos os livros anteriores a ele. Queimar livros e erigir fortificações é tarefa comum nos príncipes, escreve Jorge Luís Borges num fiérico texto em que nos recorda que, mais, que, por mais que os sequazes de Xi Wang Ti queimassem todos os livros, um dia havia de vir outro príncipe, animado de idêntico espírito, que eventualmente destruiria a sua muralha e a sua memória, inaugurando uma nova idade. Ou oh, não, pelo crescendo de práticas patrimoniais e pela ênfase na memória que proliferaram nas sociedades ocidentais desde as últimas décadas do século XX. Há muito que eu trabalho sobre memória. Uh, comecei a minha vida como jovem antropóloga, já lá vão demasiados anos, uh, por estudar festas de inverno no norte de Portugal, em que tem aí uma enorme espetacularidade, e trabalhei então os fenómenos de invenção e de reinvenção das festas. Mais tarde, viria a fazer o mesmo com os entroidos galegos, que de... Proscritos durante o franquismo, passaram praticamente a prescritos no seu formato mais mercantil. Uh, Interessa-me a memória, interessam-me as retransformações da memória. Trabalhei também processos de reprodução social em aldeias da Raia, uh, entre o norte de Portugal e a Galiza. E trabalhei esses processos de reprodução social em sociedades agrárias que, para terem continuidade, precisavam que a memória passasse. Interessou-me então perceber os processos de continuidade e qual era o papel da memória. No âmbito destas investigações, deparei com um acontecimento a que já fez referência o João Carlos Garrido. Que foi o caso Cambedo da RAIA. Eu estava a fazer o que fazemos comumente os antropólogos: estava a recolher curas para doenças infantis, estava a falar com uma mulher e ela diz-me que o sarampo se cura assim, a gripe se cura assado, e eu comento inocentemente muito sabe a senhora Manuela parece uma médica e perante este comentário inocente a senhora fica uh, uh, em lágrimas e começa a dizer-me sim, sei muito mas não pude salvar o meu menino que me levaram morto os pides lá no porto os pides, os polícias políticos portugueses. Ora bem, eu estava nesta aldeia a fazer trabalho de campo há três meses há três meses que ia com as pessoas para o campo. Como fazemos os antropólogos, que uh, levava o gado, que ia com as pessoas às festas, ao contrabando, enfim, fazia a vida que fazem os raianos, ou que faziam na década de 80. Perante esta situação, eu comecei a investigar a memória daquele acontecimento. E percebi o seguinte: se eu estudasse aquele acontecimento a partir dos documentos, só tinha. Os documentos da repressão da polícia política portuguesa, ou tinha os jornais censurados da ditadura. Então, a única maneira de reconstituir os acontecimentos foi recorrendo à memória dos vizinhos de Cambedo. Nos tempos que seguiram, reconstituir o que ali ocorreu de traumático em 1946, porque esta aldeia entre 36 e 46 Acolheu vizinhos galegos, acolheu guerrilheiros. E se não fora o ter recorrido à memória, o que eu poderia ter contado sobre o assunto era que nesta aldeia se tinham acolhido um grupo de atracadores que faziam assaltos, que eram ladrões, porque era isso que estava no processo da PID. Isto, apesar da PID. A polícia política portuguesa não se dedicar, obviamente, ao delito comum. E o facto daquele processo ali estar já nos dizer alguma coisa. Portanto, a memória foi algo com que eu lidei. Mas, ao mesmo tempo que lidava com a memória, eu lidei com o silêncio. Lidei com o silêncio dos vizinhos do lado galego. Eu consegui, na década de 80, pôr a falar os vizinhos do lado português. Mas sempre que falava com as pessoas das aldeias de origem daquelas que ali eh, tinham sido acolhidas, eu deparava com silêncio, um silêncio que até doía, um silêncio que gritava. Pode parecer-vos estranho, mas estas pessoas do lado galego só falaram, de facto, e puxavam-me para casa a partir de, do final de 2002 e no ano de 2003 que eu passei vários tempo na, na fronteira, porque o nunca mais ali tinha calado fundo. E de súbito parecia que eh, fios da memória que as pessoas tinham mantido eh, muito entretecidos, que se queriam soltar e as pessoas queriam falar. Esse trabalho sobre a memória que ali foi feito é, em meu entender, de toda a minha vida de antropóloga, o. Trabalho em que senti que a memória que recolhi foi mais útil, porque essa memória serviu para o resgate da autoestima de uma população, a população de Cambedo. Cambedo da Raia, os vizinhos portugueses tinham uma reputação de acolherem ladrões, acolherem criminosos. Digamos que o resgate da autoestima local é uma coisa que, para mim, eh, se reveste de uma enorme importância. Mais tarde, eu continuei a trabalhar sobre memória e fiz uma investigação no sul de Portugal sobre memória comunista. Fui trabalhar para uma aldeia do sul de, do distrito de Santarém, no Ribatejo, que tem, que é uma, uma aldeia que ainda hoje tem uma enorme votação no Partido Comunista. Fui trabalhar então, fui tentar perceber como é que essa memória comunista passa intergeracionalmente e como é que passou no tempo uh, da ditadura portuguesa do fascismo português? Uh, depois de ter feito esse trabalho, ele abriu-me caminho para um outro e, e eu parece que vos estou a falar só do, do do meu currículo, mas estou a falar disto porque eu no fundo eu venho vos falar de passado, de memória e de património e quero Quero entretecer tudo para que se perceba depois todo o todo outro raciocínio. Participei então num projeto mais tarde sobre a memória da resistência rural em Portugal de 1926, com a ditadura militar e com o Estado Novo, até 1974, com a Revolução dos Cravos. Fui perceber como é que se resistia no campo. Se eu me tivesse atido aos documentos do Ministério do Interior, não tinha logrado perceber o que percebia acerca dos formatos de resistência através do recurso à memória das pessoas. A nossa equipa, porque éramos vários, percorreu praticamente todo o país entrevistando gente no campo para tentar perceber como tinham resistido. Mais tarde voltei à fronteira, a esta fronteira onde já tinha trabalhado. É que eu tinha trabalhado na fronteira, mas não sobre a fronteira. Voltei então para trabalhar sobre a memória do contrabando e sobre a fronteira como zona de refúgio. Presentemente tenho em curso uh, vários trabalhos sobre os usos políticos da memória. E estou a recolher histórias de vida de operários eh, maoístas da esquerda radical eh, portuguesa que participaram na fase final da luta contra o eh, marcelismo e o salazarismo e que foram muito ativos durante o período revolucionário. A história desse grupo maoísta que eu estou a trabalhar foi também invisibilizada Uh, adulterada, ou, no melhor dos casos, foi exotizada, que estranhos que eram os maoístas, num fenómeno de ucronia. Uh, essas pessoas com que eu estou a trabalhar são operários, continuam a cumprir se quiserem o seu destino social, nunca engrandeceram, nunca enriqueceram e olham. Para os tempos em que foram ativos politicamente com um sentimento de ucronia, o que o mundo podia ter sido e não foi. E, portanto, estou a trabalhar muito eh, com esse grupo. Finalmente, iniciei o ano passado um trabalho sobre a memória das mulheres costureiras de Verim. E há de estender-se a Lalim, e a estender-se a outros sítios. As mulheres modistas, porque. Eu quero perceber qual é o milagre daquela que é neste momento a terceira maior fortuna do mundo. Para perceber o milagre da terceira maior fortuna do mundo, eu tenho que perceber quem são as pessoas que cosem as peças, quais são as condições de trabalho dessas pessoas, qual é a vida delas. E estou a recolher-lhes as memórias. Ora bem, trabalho. Sobre a memória, há muito, como vos digo, há muitos anos que trabalho sobre a memória, trabalho sobre o passado e sei que só posso trabalhar sobre o passado a partir do presente. É sempre no presente que as coisas me são contadas. Trabalho também sobre a reconversão do termo património, que se tornou também um recurso para tempos de crise. Ora, este passado, construído, negociado, contrafeito, Cobiçado. Este passado é um artefacto do presente. Quem nos diz isto é David Lowenthal. O passado é um artefacto do presente. É sempre a partir do presente que ele é construído. Mas neste tempo que vivemos, em que os governos que temos nos dão muito pouca esperança, parece que o passado nos serve pouco para preparar o futuro. O passado vai sendo vivido em retrocesso. Vai sendo venerado como fonte de identidade se for um passado autenticado, que frequentemente é só imaginado, e torna-se um modelo para o presente, forjado a partir de ferramentas modernas. David Lowenthal diz-nos que o passado é um país estrangeiro cujos atributos são configurados pelos nossos gostos de hoje. Viajamos muito para o passado, já viram quantas feiras medievais proliferam por aí? Há um gosto imenso por ir ao passado buscar o exótico. O exercício constante sobre o passado, em que as suas representações derivam e são aproveitadas para erguer, para explicar ou para desmantelar relações de ordem política, é consideravelmente omisso no que concerne aos efeitos da memória na, na organização, na hierarquização e nos, nos arranjos das relações sociais e culturais. Num tempo em que parecemos condenados ao presente, de presentismo ou de presente contínuo, para usar o termo que Eric Hobsbawm uh, utilizou, esse passado dúctil, maleável, parece deixar muito descansadas as classes dominantes. Como se escrevia num cartaz da Acampada do Rossiu, em Lisboa, em 2011, nenhum fantasma, nenhum espectro assola hoje a Europa, numa paráfrase do Manifesto do Partido Comunista de Marx e de Engels. Ou, se calhar, já estamos a debruçar-nos para outra coisa ainda, como dizia Fernando Pessoa num poema lindíssimo. Ele dizia que nós estamos num terraço para outra coisa ainda, essa coisa é que é linda. Vamos esperar que seja assim. Se calhar não temos ainda a consciência de que já estamos nesse terraço a olhar para outra coisa ainda e que essa coisa é que é linda, porque nós andamos um pouco abúlicos nesta anestesia do presente. Uma coisa é o passado, outra coisa é a história. O adjetivo atual, atual tornou-se ambíguo, designando o que decorre e o que caracteriza a nossa época. Para que o passado não seja abolido, é preciso que tudo o que vive seja atualizado. As diferenças temporais entre o passado, o presente e o futuro são aniquiladas graças aos simulacros dessa atualização. Segundo Henri Pierre Jadis, Atualizar é uma maneira de tornar presente o que aparentemente não é, subtraindo-o do seu tempo, ou seja, tornando histórico aquilo que está a ser atualizado, ao mesmo tempo que se lhe confere um poder de contemporaneidade. Ou seja, segundo Henri Perre-Jadis, nós vivemos uma espécie de futuro giratório. Não há passado, não há futuro, vivemos no presente, ou seja, o futuro é giratório. O passado e o futuro parecem então conjugar-se no presente, enquanto o próprio presente se torna o tempo da reprodução antecipada do passado. Na memória do passado. Recordá-lo como deveria ter sido, salvaguardá-lo dos seus vestígios contra indesejáveis e desacostumadas mudanças, é uma maneira de o delinear à nossa medida ou àquilo que nos vão convencendo que é a nossa medida. Escreve Henri Pierre Jadis que, com os patrimónios da humanidade, nada se perde e a lógica patrimonial constitui uma arma. Que vai virtualizando as sociedades. Na atualidade, o termo património tornou-se ecuménico. Tudo é património. Embora corresponda paradoxalmente a uma conjuntura em que os países mais pobres e as classes sociais subalternas nos países ricos vão sendo despojados dos seus bens comuns, públicos e particulares, ou seja, dos seus patrimónios. Os livros de ficção científica revelam-nos frequentemente a maneira de viver dos sobreviventes depois de um cataclismo total, ensinando o retorno das práticas antigas que permitem melhor assegurar a sobrevivência. O do Memória Património, adequadamente ligado com um tracinho, parece ter por objetivo preparar-nos para situações pós-catastróficas. Se os antepassados guardaram tantas coisas, não estariam a preparar-nos para os tempos difíceis do presente como num horóscopo retrospectivo? Assim dizem François Zartogue e Jacques Revelle. Será, será que o património é um gigantesco potencial de meios de sobrevivência após o desastre? Bem, vamos precisar depois destes governos. De que, inexoravelmente, vamos precisar depois de vivermos estes tempos, tempos que nos são apontados como inevitabilidades. There's no alternative, dizia Margaret Thatcher, conjugados com uma economia política que é claramente favorável às classes dominantes. Notem, eu recorro muito à questão das classes. Elas são como as bruxas do sanspansa que as há há. Afinal, de que falamos quando falamos de memória social, coletiva, histórica? Referimos-nos aos seus formatos materiais, aos seus formatos imateriais, evanescentes, à remissão para o passado, aos reflexos no presente? Porque é que cada vez nós temos mais necessidade de construir lugares de memória, para lembrar algumas coisas, ao mesmo tempo que estão a desaparecer os meios de memória, ou seja, os coletivos que poderiam lembrar. Que dificuldades surgem na criação de lugares de memória de situações conflituais? Há tempos ouviam um antropólogo catalão a falar das dificuldades de patrimonializar a Batalha do Ebro. Como se recorda um trauma, como se recorda um acontecimento? Quando é que a memória. Passou a ter esta centralidade nas ciências sociais. Será que nós estudamos cada vez mais a memória porque as sociedades se ressentem de uma ausência de esperança? Que relação estabelece o presentismo com a denegação do devir, do futuro, com os usos da memória? Maurice Albvax é, digamos que, o autor de que todos partimos, os que estudamos a memória porque os textos mais antigos e interessantes para as ciências sociais foi ele que os produziu. Ele diz-nos que para que a sociedade viva, embora as instituições sejam profundamente transformadas, e porque o são, as sociedades têm que se escurar no passado. O passado é o melhor meio delas se enraizarem, de forma a que a seguir uma ruptura se recomece a partir do ponto em que se deu a interrupção. Para ele, a fratura numa sociedade introduziria um estado de anomia, de desregramento, de desregulação. Aldevax considera que é na sociedade que nós temos os elementos que habilitam à reconstituição do passado e não numa galeria subterrânea onde deixemos tudo guardado. Cada vez que achamos que nos estamos a esquecer de coisas, temos que ver se não nos temos andado a afastar dos nossos amigos e das nossas relações exatas, porque é com eles que lembramos. Ensina-nos Maurice Albevax, que é a memória coletiva, que é a memória dos grupos. Há duas obras cruciais eh, escritas por Maurice Albevax, só uma delas é que ficou pronta em vida dele, chamada Le cadre social de la Memoire Os quadros sociais da memória que é uma obra de 1925. E há uma outra obra póstuma chamada A Memória Coletiva. Uh, há quatro pontos na obra dele que eu quero aqui salientar uh, na, na conferência, porque estes quatro pontos continuam, para mim, a ser os pontos essenciais a partir dos quais eu uh, trabalho em torno da memória. O primeiro tem a ver com a relação entre o passado e o presente. O segundo, com os quadros sociais da memória. O terceiro, com a interpenetração entre a memória individual e a memória coletiva. E, finalmente, o quarto ponto é a, a distinção e os cruzamentos entre memória e história. Em primeiro lugar, então, vamos com caráter central à dialética que existe entre passado e presente. Aquilo com que deparamos. No momento presente é enquadrado pelas nossas recordações antigas, recordações essas que são adaptadas ao conjunto das nossas percepções atuais. Se eu for recolher com as costureiras de verim agora a memória do que foi o seu trabalho na década de 90, eu vou ter coisas bem diferentes do que se tivesse feito esse trabalho em verim na década de 90. É a partir de um presente, de um dado momento, que as pessoas recordam. As costureiras de Verim até me poderiam falar das mesmas coisas, mas de modos diferentes, porque os tempos mudaram para elas também. Uh, lembramos, nós lembramos porque não estamos sós. É impossível lembrar sozinhos. E, porque, ainda que de modo algo divergente, conseguimos reconstituir um conjunto de memórias de forma a reconhecer o passado. Lembrarão muito melhor todos os que estão nesta sala, os colegas que com eles andaram na escola uh, os quatro ou cinco primeiros anos da escola. Lembrarão muito melhor o que ocorria dentro da escola. Se continuaram a encontrar os colegas desse tempo. Se algum desses colegas for hoje taxista em Buenos Aires, porque no meu caso todos os taxistas que me transportaram em Buenos Aires eram galegos, se um desses, se uma, um desses homens for taxista em Buenos Aires, é provável que ele tenha muita dificuldade em recordar sozinho as experiências do que foram. A, a, a escola, do que foi a escola em que andou com todo um grupo que continuou a encontrar-se e a atualizar a memória. A memória precisa dos outros então para se construir. Uh, em segundo lugar, a memória tem quadros sociais. E esses quadros sociais são os grupos em que nos movemos, a nossa família. Porque, obviamente, nós temos uma rede social que nos é inata. Nós, quando nascemos, já tínhamos à nossa espera uma família. Temos as classes sociais, cá estou eu, uh, os agrupamentos religiosos, os partidos políticos, os sindicatos, uh, os agrupamentos da nossa escola. Isto são os grupos sociais em que nós nos movemos. Cada um de nós resulta do entrecruzamento dessas memórias todas. E as nossas escolhas são muito o resultado dessa memória cruzada com uma conjuntura determinada. É evidente que a conjuntura tem sempre um papel importante. Mas então, os grupos em que nos movemos permitem-nos um esquema comum de significações, ou seja, nós dominamos um mesmo código para evocar, gravar. E localizar as suas memórias. Mesmo os acontecimentos só presenciados por uma pessoa estão inscritos no mapa coletivo de significações que dá o suporte à vida material e simbólica dos grupos. O que torna unas as memórias é o facto de constituírem um conjunto de pensamentos, de representações comuns a um grupo e não o serem contínuas no tempo. É o pertencer a um grupo. São os quadros mentais com que os grupos equipam os indivíduos, assentes na materialidade e na imaterialidade, que lhes permitem localizar determinados acontecimentos e atribuir-lhes sentido. Nós temos todos um calendário que começa no dia 1 de janeiro e termina no dia 31 de dezembro. Mas nós temos nesta sala. Cada um de nós terá calendários particulares. Se forem feministas como eu, festeja o 8 de março. Se não forem feministas, essa data não existe. Se depois têm as datas da vossa família, as datas do aniversário, que são as datas dos grupos, mas também terão a data, os que forem defensores do galeguismo na sala terão uh, uh, o Dia da Pátria Galega e terão os dias associados à celebração das letras galegas. Em Lisboa só são celebrados quando os leitores de galego e está na sala uma que fez mais pela cultura galega em Lisboa talvez do que todos os outros juntos, a Marta Negro. Uh, quando um leitor de galego em Lisboa resolve fazer a comemoração, porque de contrário para nós os de Lisboa, os dias das letras galegas não dizem grande coisa. As memórias são dos grupos e os grupos podem ser as nações, podem ser maiores, podem ser menores. Os quadros sociais são então importantes. Em terceiro lugar, disse-vos que considerava importante distinguir a memória individual da memória coletiva. A memória coletiva. Coletiva retira a sua força da existência de uma comunidade afetiva, não sendo suficiente que os outros nos recordem para que nos lembremos de algo. Só se reconstitui uma memória para a qual temos um pano de fundo comum, temos um cenário partilhado. A memória individual converte-nos em eco das interferências coletivas e a complexidade dos nossos gostos. Dos nossos sentimentos é uma expressão da influência sofrida com maior eh, ou menor intensidade a partir de grupos diversos e porventura antagónicos. Perante um mesmo acontecimento presenciado, pessoas diferentes, com memórias de grupos diferentes, elaborarão a posteriori relatos diferenciados que correspondem às histórias da sua vida. E a forma como vivem o momento. Nunca vos aconteceu ir ao cinema com amigos e no final parecia que cada um tinha visto um filme diferente? Para Albvax, a memória individual é função da memória coletiva e não existe na ausência daquela. A recordação, que constitui em simultâneo um reconhecimento e uma reconstrução, implica o grupo que lembra. A memória coletiva envolve então memórias individuais, mas não se confunde com elas. A unificação das memórias é uma coisa que exige poder. Unificar memórias, dizer como é que se deve recordar um determinado acontecimento, por exemplo, é algo que nós aprendemos a fazer na escola. Nós na escola. Uh, Normalizam-nos o conhecimento uh, Se queremos edificar um país Uma nação Nós temos que aprender uma, uma história comum E unificam-nos a memória Acerca de um conjunto de situações Porém Os grupos minoritários Aqueles a quem a escola não ensina Aquilo que entendem Que é a sua própria história Podem ter necessidade de dentro de casa desmontar o que aprendem na escola. Eu trabalhei, como vos disse, com militantes comunistas que, na clandestinidade em Portugal, mandavam os filhos à escola e os filhos aprendiam na escola a imensa bondade de Salazar e do seu regime. Mas os filhos precisavam de aprender a ler e a escrever. Em casa, os pais desmontavam aquela memória que lhes estava a ser construída e que se pretendia. Que fosse unificada. Portanto, para unificar memórias é preciso exercer a hegemonia. Nós estamos, em alguns casos, a passar por fenómenos de revisionismo histórico, quando determinados grupos chegam ao poder, porque eles tentam reconstruir a própria memória que os povos têm relativamente a determinadas situações. Finalmente, queria destrinçar a memória histórica e a memória coletiva. A memória coletiva integra uma corrente de pensamento, dá conta de uma perpetuação, de um sentido de continuidade. A memória histórica, a memória histórica expressa-se nomeadamente em períodos, em quebras, dá conta de mudanças, de descontinuidades e de renovações. Se aparentemente os grupos permanecem os mesmos, subsistem divisões exteriores que são resultantes dos lugares e da natureza geral das uh, sociedades. Há tantas memórias coletivas como os grupos que nós integramos. Uh, essas memórias coletivas, se, do ponto de vista da história, nós acedemos a um quadro de mudanças. A história dá-nos conta de um quadro de mudanças. Antes do 25 de Abril, depois do 25 de Abril para Portugal, por exemplo. Enquanto que a memória coletiva dá-nos um quadro de semelhanças. Quais são as continuidades? Hum, no que toca aos, às elaborações em torno da memória, parece-me muito importante frisar. Uh, duas categorias do entendimento a Aristóteles a que Durkheim dava muita importância. Estou a falar do espaço e do tempo. No espaço ficam marcadas as memórias. O espaço pode ser ele próprio um meio de memória ou pode ter que se tornar um lugar de memória. Em 2000, no ano 2000, eu estava em trabalho de campo na fronteira. E estava numa aldeia do lado português, Vilarejo da Raia, que tem uma aldeia espelho galega a 200 metros, Rabal, no Conselho do Imbra. E estava nessa aldeia e uma vizinha ia comigo a caminho do cemitério, ia mostrar-me uma campa que eu queria ver. E quando íamos a caminho do cemitério, essa vizinha aponta para uma casa que já não era uma casa eram escombros, mas ruínas. E diz-me, sabes, um antepassado meu foi enterrado ali pelos franceses. E quando ela me diz pelos franceses, ela tinha sido imigrante em França. E eu fiquei a pensar, mas quais franceses? E, e olho para ela e digo quais franceses? E ela olha para mim. Um bocado desconfiada de uma pessoa que, pelos vistos, tinha andado na universidade, mas que não sabia que tinha havido invasões francesas, e diz-me: Tu não sabes que os franceses invadiram Portugal? E eu digo-lhe: Sim, sí, mas isso foi em 1800 e. E, e ela diz-me: Sim, sí, em 1808, um antepassado meu foi aqui morto. E pelos franceses, e foi enterrado aqui como um animal, debaixo desta videira, debaixo destes escombros. Bem, eu fiquei espantadíssima com a capacidade que esta memória teve de se perpetuar. Encontrei o registro paroquial desse morto, feito pelo padre. O cura registrou que esse homem. Uh, vários meses depois foi finalmente sepultado na igreja. Isto estava nos registros paroquiais, mas estava na memória daquela mulher. E ajudava a que dois anos, 200 anos depois ela se lembrasse disto. O facto de aquilo era uma memória que estava naquele espaço. Foi o espaço que a ajudou a lembrar. O espaço é fortemente narrativo. O espaço eh, é então uma das categorias eh, do entendimento que nos ajuda a perceber e, e a lembrar. Quando já não temos os meios de memória, quando já não são eficazes os meios de memória, nós temos que criar lugares de memória. É por isso que pomos placas evocativas, que fazemos monumentos, como o que inauguramos. Em Monção, em eh, maio do ano passado, onde pusemos os nomes eh, de um conjunto de portugueses que tinham sido mortos eh, na Galiza pelo franquismo. Às vezes precisamos desses lugares de memória porque os meios de memória vão eh, escasseando. Quanto ao tempo, o tempo é outra categoria do entendimento. Em Aristóteles, e que é fundamental para perceber a memória. Existe um tempo social, exterior, que obedece às formas de medição normalizadas. Este tempo que vai fazer com que o João Carlos, daqui a pouco, me diga: acabou. Esse é um tempo de todos nós. Esse é o que todos vivemos. Essa uniformidade do tempo é constrangedora. E a sua homogeneidade. Faria dele uma face lisa na qual seria impossível registar as recordações. Nós temos durações múltiplas porque os grupos de que fazemos parte, obviamente, que têm diferentes calendários, é difícil usar o calendário de outros grupos. Trabalhei bastante com presos políticos portugueses dos diferentes grupos que estavam presos. Com comunistas, com guevaristas, com maoístas, uh, com os mais diversos. E achei curioso que mesmo quando presos, na cadeia, nas celebrações, tinham calendários diferentes. Porque... Uh, as, uh, eles pertenciam a grupos políticos diferentes e o calendário, as celebrações, à exceção do 1 de Maio, que toda a gente festejaria, e de um conjunto de datas mais comuns, mas havia outras que eram do calendário de cada grupo. Não estão a ver um trotskista a festejar a morte de Stalin, de verdade? Portanto, hoje vivemos um tempo em que, enzo traverso, um dos eh, pensadores que mais tem trabalhado sobre a memória, em que ele diz que a memória se tornou uma religião civil do mundo ocidental. Esta não é uma tendência muito antiga. Nós, os que trabalhamos ciências sociais, bem sabemos que até meados da década de 80 praticamente não tínhamos muitos textos sobre a memória. Uh, nos textos de Enciclopédias Internacionais de Ciências Sociais, uh, saídos até meados da década de 80, o termo memória não constava. Ele entra mais tarde nos dicionários. Uh, Olha bem, esse termo entra, entra tarde uh, no dicionário e uh, entra num momento em que quase vivemos uma topolatria, diz-nos uh, Enzo Traverso nós gostamos de lugares de memória nós gostamos de os ter uh, ao mesmo tempo que o fazemos estão a desaparecer alguns dos meios de memória uh, por que razão é que é tão recente este primado da memória na ordem do tempo, em que o presente, no momento em que ocorre, parece que já é histórico, enquadrado naquilo que François Artogue chama uma historização imediata do presente. O presente mal acontece, já é histórico. François Artogue usa a noção de presentismo para descrever uma situação. Em que a atualidade se tornou o horizonte, sem futuro e sem passado, bem concatenada com a concepção de fim da história de Francis Fukuyama. Não se sonha a época seguinte. Vão longe os tempos do futurismo. O sentido mais corrente atribuído à conservação patrimonial é a de uma manutenção da ordem simbólica das sociedades modernas. O processo de reflexividade que envolve toda a estratégia patrimonial consiste em promover a visibilidade pública dos objetos, dos lugares, das narrações fundadoras, do enquadramento simbólico de uma sociedade. No sentido de Morris Vax, a memória coletiva distingue-se da história porque incorpora correntes de pensamento numa continuidade que só retém do passado o que está ainda aceso ou capaz uh, de viver na consciência dos grupos que a conserva e cujos limites não ultrapassa. Eu queria que tu me dissesses quanto tempo tenho para saber o que é que abreviou. Uh, pronto, pronto. Uh, o conceito de património desarticulado de um anterior significado. Tornou-se universal. Cabe-lhe dentro, diz-nos um catalão que estudou as questões do património melhor que ninguém. O livro dele há muito que devia uh, estar traduzido, nomeadamente para inglês, porque parece que hoje em dia só quando uma coisa é escrita em inglês é que passa a existir. Laurence Pratt uh, escreve que cabe dentro do património tudo o que esteja além da ordem social e das suas leis. A natureza, por exemplo, para caber dentro do património, tem que ser selvagem. Tem que escapar ao controle humano e ter poderes que não, não dependem da ordem social. A história, o passado, mas também o futuro, como o tempo fora do tempo, tem igualmente de escapar ao nosso domínio. Estar além do nosso presente imediato, que é o único tempo que poderíamos dominar. Aliás, este é um tempo em que cada vez mais as coisas e a vida parecem escapar ao nosso controle, sobre a égide de uma entidade mágica, sacralizada, tremenda, eivada de mistério os mercados e de umas agências avaliadoras que classificam e que têm à sua mercê os povos do mundo. Quer a natureza, quer o tempo do patrimonializável, estão cheios de personagens e de factos mitificados, logo inalcançáveis. Quem ativa esses repertórios particulares não é a sociedade ou o sujeito coletivo, que se limita a otorgar e sempre em grau e forma variável consoante os indivíduos. Como refere Adriar Rodrigues, quanto aos museus, eles não guardam um património coletivo e uma identidade e história partilhada. Antes constroem esse património coletivo, essa identidade e essa história partilhada, assim escondendo. E naturalizando a esfera pública burguesa. Todos os museus fazem escolhas do que expõem e do que não expõem. E é evidente que eh, nem todos os coletivos se sentem refletidos nos museus. Pode dizer-se que, em termos abstratos, esses repertórios podem ser ativados por qualquer agente social interessado em propor uma versão da identidade e conseguir adesões para ela. O que não significa que ative quem deve, mas sim que ative quem pode. Ou seja, em primeiro lugar, os poderes instituídos, sobretudo políticos. Já que os poderes económicos parecem muito pouco interessados na atualidade em propor versões de uma dada identidade. No passado, para construir nações, mesmo os poderes económicos precisaram de delimitar fronteiras e construir identidades homogéneas dentro das fronteiras. Hoje, os poderes económicos não parecem precisar disso para nada. É por isso que as ciências sociais estão tão desvalorizadas. Os usos da memória direcionam a construção de uma memória social, esbatendo algumas modalidades coletivas inerentes a grupos um, uh, uh, emudecidos ou subalternizados. Há grupos sociais mudos. Essas oscilações oscilam, essas uh, utilizações oscilam entre a amnésia, que pode ser longa, e eu assisti. A esse fenómeno na fronteira onde trabalho e a hipermenésia, o fenómeno em que tudo acerca de um dado momento ou de uma situação tem que ser descrito ao pormenor. Na fronteira onde eu trabalho, se, como vos digo, houve situações em que tinha grande dificuldade em que os vizinhos quisessem falar, Nomeadamente da repressão durante o franquismo. Num período, nomeadamente depois de 2006, para mim foi muito evidente como os vizinhos estavam a entrar quase num processo que eu já denominava de hipermenésia. Porque quando me chamavam a casa, não só queriam contar tudo aquilo que os tinha sufocado por muito tempo, como o queriam contar. Com pormenores como a cor da camisola, como ia a pessoa vestida, tudo, tudo isso, num fenómeno de hipermnésia, em circunstâncias que tornam hegemónica determinada perspectiva, patrimonializável ou não. Usos da memória de cima para baixo e de baixo para cima, com esquecimentos, silêncios e ucronias. Disso vos tenho falado hoje e como se casam esses usos da memória e como se descasam com a história, com a teoria, com os métodos, práticas do património, num tempo em que os fenómenos de emblematização, mercantilização e turistificação acompanham o processo de criação de uma memória material. E imaterial o conhecimento dos usos da memória e das práticas do património requer uma abordagem teórica ou metodológica que tem que hibridizar, que tem que misturar várias disciplinas com um panorama da construção social da rememoração das memórias coletivas e da possível construção de culturas de resistência. Na fronteira que eu trabalho, os rayotos que eu trabalho construíram longamente uma cultura de resistência ao Estado espanhol e ao Estado português. Uma cultura de resistência que foi tão incómoda para Madrid e para Lisboa que, em 1864, quando foi feito o último tratado de delimitação fronteiriça, dos 23 Artigos do tratado destinados a delimitar toda a fronteira entre Portugal e Espanha, de 23 artigos, 15 são só sobre a fronteira entre o norte de Portugal e a Galiza. Era a fronteira mais difícil. Era a fronteira onde estas culturas de resistência fazia com que houvesse um conjunto de aldeias com a fronteira a passar pelo meio sem que os vizinhos se incomodassem com isso. Porque as identificações nacionais não eram prioritárias na vida deles. Uma mulher da fronteira, do lado português, disse-me que só quando emigrou para a França, em 1970, é que soube que era portuguesa. Porque ela era, sobretudo, da terra dela. Ela era daquela aldeia. Ora bem, essas culturas de resistência foram tidas como perigosas pelos estados centrais e essas culturas de resistência assentavam numa memória comum. Os estados centrais tiveram que as exotizar, tiveram que chamar, uh, tiveram que dizer, por exemplo, que os habitantes do Cotomisto eram todos ladrões e assassinos. Obviamente, o Cotomisto produzia tabaco de boa qualidade numa altura em que quer para o Estado Português quer para o Estado Espanhol Uh, conceder uh, o comércio do tabaco uh, era permitir construir as grandes fortunas que o liberalismo do século XIX uh, construiu em ambos os, os, os Estados. Portanto, os tipos do cotomisto misto não podiam ser tratados de outro modo. Eram, obviamente, contrabandistas, ladrões, gente perigosa, assassinos, acoitavam criminosos. As aldeias que tinham a fronteira a meio, que em todos os documentos mais antigos, e quando vos digo mais antigos, digo-vos, no caso português, documentos do século XIV, eram tratadas como aldeias mistas, e esse nome parece neutro. Mistas, no sentido que tinham uma fronteira a meio, eram mistas. Mas no século XIX, teve que se lhes chamar promíscuas povos promíscuos. Como calculam, a designação de promíscuo é uma designação exónima, é de fora. Não estão a ver nenhuma aldeia a dizer-te, sim, sim, nós somos promíscuos. Ora bem, estas, esta fronteira, ao ter culturas resistentes, ao ter edificado uma memória de si, de fronteira, tinha... Uh, um conjunto de características que os Estados eh, centrais eh, não podiam eh, tolerar. Uh, ora bem, hoje confrontamos-nos nesta mesma fronteira com formatos de nesta fronteira que desapareceu, porque estamos todos, ou depois de Chipre já não estamos, numa entidade chamada União Europeia. Uh, ora bem, nós. Não temos fronteira que nos separe, aliás, longamente, e essa é que foi a grande preocupação dos Estados, mesmo nos sítios em que há rio, esta fronteira pouco separou. Esta fronteira uniu muito. Uh, ora bem, neste momento é possível cruzar a fronteira sem termos que mostrar o passaporte, abrir o capô do carro, fazer tudo isso. A fronteira. Deixou de existir, mas no momento em que deixa de existir torna-se emblema. E temos as pessoas da raia a, a emblematizarem, patrimonializarem a, essa imagem da raia. Temos neste momento a, circuitos que se fazem pela raia para mostrar a caminhantes, a gente que vá de Vigo ou mesmo de Madrid. Uh, ou de Lisboa, e que queira conhecer as rotas do contrabando. Há dois anos, no Conselho de Montalegre, houve mesmo uma iniciativa que muito me impressionou. As pessoas tinham que pagar, já não me lembro, 20 euros, 30 euros, para uh, experimentarem na pele a dureza do contrabando. Então punham-lhes às costas uma mochila com 30 quilos... E punham-nos a cruzar a fronteira com uns uh, guardinhas simulados que atiravam uns tiros para o ar, uh, e havia gente que pagava para isto. Portanto, essa, a fronteira que não existe, a fronteira que já foi útil, porque, atenção, esta fronteira foi útil foi útil porque permitiu viver melhor em função dela com o contrabando. E foi útil porque em múltiplas conjunturas da história esta fronteira fez a diferença entre a vida e a morte. Num sentido e noutro sentido. Portanto, esta fronteira já foi útil. Agora, eu costumo dizer que se tornou a fronteira fútil. No sentido que é uma fronteira hum, que é turistificável hum, e que é possível fruí-la de uma maneira divertida. Para os habitantes locais, este passou a ser um recurso para tempos de crise. Numa altura em que os vizinhos da fronteira vivem pior, como vivemos todos, se houver alguém com dinheiro, com cartos, que, que queira ir dar um passeio na fronteira, pois haverá sempre alguém que, que, o, que lhes vai mostrar essa mesma fronteira. As memórias, e vou entrar na fase final, as memórias têm classe. As memórias têm género. As memórias vão variando de conjuntura em conjuntura. As memórias variam também em escalas diversas. Há uma memória de grupo, há uma memória regional, há uma memória nacional. As memórias podem incomodar-nos. Podemos não gostar de conviver. Com o que está para trás. Ou as memórias podem nos dar alento, permitir-nos andar em frente. As memórias podem ficar longamente retidas, não as queremos partilhar. Eu recolhi há dois anos a memória de uma presa política portuguesa que foi a mulher mais longamente torturada com a tortura do sono, que se fazia muito em Portugal, a polícia política tornou-se perita nisso. Essa mulher fez 450 horas sem dormir. Nos homens, houve, mais, houve homens que passaram uh, mais uh, por isso. Uh, mulheres, foi ela uh, a mulher que, que teve mais horas sem dormir. Pois esta mulher, só 38 anos depois, é que resolveu falar. Nem o marido sabia, nunca tinha contado à filha não contou aos seus camaradas de partido da altura guardou esta memória fechada dentro dela quando contou há um livro publicado nós publicamos um livro eu e o antónio monteiro cardoso com essa história de vida quando contou é que ela começou a ter pesadelos antes dormia calma quando falou conosco os fantasmas todos caíram em cima. Tivemos que a acompanhar a um psiquiatra especializado em stress pós-traumático. Fez um longo tratamento de psiquiatria, um longo tratamento com uma psicóloga. Fomos com ela visitar a prisão onde esteve presa e o sítio onde foi torturada. Isso fez parte do tratamento. Esta mulher que agora já não precisa de tratamento, segundo o psiquiatra, ainda bem que falou, porque aquela memória que ela reteve durante 38 anos, se ela porventura viesse a ter um cancro na mama e se precisasse de lutar contra ele, era nesse momento em que o corpo precisasse de todas as energias que tudo aquilo lhe cairia em cima. Mas de facto a memória pode ficar retida por muito tempo. Ou, pelo contrário, a memória pode ser exibida, a memória pode ser reconstruída, ressignificada. Olharmos para o nosso percurso em diferentes momentos da vida e darmos os diferentes significados. As pessoas que sobreviveram a Auschwitz, por exemplo, podem relatar a experiência de Auschwitz. De uma maneira, quando saem do campo de concentração e, por exemplo, se eram comunistas, daquela altura relatam de uma maneira, e depois de 1956 ou de outras desilusões, podem fazer o relato das mesmas coisas de outro modo. As memórias podem ser banidas ou renegadas, podem ser utilizadas para libertar. Ou podem ser usadas para capturar por períodos mais ou menos duradouros. Em função dos grupos e dos instantes, podem ser homogeneizadas, consensualizadas, resgatadas por terceiros, por netos dos vencidos, sabemos-lo bem. Podem ser memórias doloridas ou memórias festejadas, inventadas e retransformadas, localizadas enquadradas em mapas conhecidos. A sua variedade, denegada ou enaltecida em função de momentos e de equilíbrios de grupos concretos, pode integrar a edificação daquilo a que Yordaki e Trenkseni chamam um passado utilizável. Parece que se olharmos para trás, que há partes do passado que são utilizáveis e outras que não. Quando tornamos um passado utilizável, suspendemos outros passados, remetidos para modalidades de ucronia ou para a domesticação. Há coisas de que só se fala em casa. Essa privatização de memórias conduz a uma erosão da sua capacidade social, apartando a possibilidade de ligar o passado e o presente, como sucede com a memória dos grupos subalternos. Desvalorizados, vencidos. Sabemos que no eixo do tempo é preciso conhecer para trás e viver e transformar para a frente. Na conjuntura atual, precisamos de uma memória que nos liberte, no sentido da esperança, no sentido da utopia concreta, de que falava Ernst Bloch. Que nos permita resistir a esta campanha ideologicamente orientada e intencional de apagamento e de reconstrução do mundo com uma terapia de choque imposta a muitos países, a muitas sociedades e com os mais desastrosos resultados para uma parte substancial da humanidade. Aí encontraremos o sentido para interrogar. Os usos da memória e as, as práticas do património, denegando o presente contínuo como uma condenação, porque o futuro existe. Gracinhas. ¿Tienes alguna pregunta? ¿Quién tengo un micro? Diana, ¿quién tengo un micro? Si quieres ver a pleno Arriba arriba no se Sí, sí. Veo o micro, a Paco, non? Aquí, aquí. Vamos por orden. A ver, empezamos. Eh, hola. Si, no. si, sí, sí. bueno, se oye. Si, sí, si, sí. si sí que se oye. Sí. Estás a me escoitar? Si. Sí. Si, ¿Sí? si. Sim, mas não sei se é por estar aqui perto Arriba de ti. <laughs> não sei se lá atrás descoitam. Uh, compraste essas pilas? <risos> <risos> ah, okay. Ah, okay. Bueno, brevemente, Paula, eh, obrigadíssimo por a tua, por a tua espontaneidade, por todo o linguajar, por a tua maneira de explicar coisas difíceis. dunha, dunha maneira aperta e eh, desgraciadamente teño que decir que eres un exemplo vivo de como a lingua galega que nos explicaron fai pouco está morta se si nos dedicamos exclusivamente a buscar palabras que se empleixan en cambio a potencialidade que ten Galiza e que ten eh, a diferencia de Cataluña de buscar, e de Euskadi que ten lingua propia para aproveitar os nosos recursos tendo como dices tú moi ben eh, a lingua galega do sur eh, non aproveitamos suficientemente e é un pecado que temos nos eh, debemos decir, como decían naquela reunión que citaste fai pouco tempo, que vosotros falades o galego do sur e nosotros falamos o portugués do cantar entón eh, o que quero decir con esto é que, eh, de alguna maneira tamén vosotros tedes que fazer un esforzo para considerar que somos aldeas mixtas hasta, hasta o Algarve, no sentido de que a veces cando vamos a, Galí a Portugal e intentamos facer un esforzo de falar o noso galego, a xente dice, non, non, falemos español, porque non entendo, iso non é unha cousa rara que me falan ustedes aí. Non sei se é esa experiencia que, que teñen en todo o mundo, pero eu teño esa experiencia e a veces digo, é unha pena porque eh, si hasta o siglo XIV éramos unha cousa única, que está clarísimo. E despois do siglo XIV non fomos únicos porque nosotros quedámonos sin administración e a administración portuguesa seguiu desenrolando a súa lengua, pois pues, chega eh, un momento en que debíamos desta maneira resolver un poquinho uh, a paranoia que temos nós, nós non os portugueses, evidentemente. Moito obrigado. Gracinhas, gracinhas é uma palavra lindísima do, do galego. É a minha palavra preferida em galego. Eu sinto-me feliz quando estou em Santiago e vou comprar o periódico, a propósito, os periódicos galegos, não estão muito bons neste momento. Ah, mas quando vou comprar o jornal e a senhora me vende o jornal e me diz uma outra expressão lindíssima, até loguinho. Até Loguinho é uma ternura. Ela quer que eu volte ao fim do dia, mesmo que, mesmo que não compre nada. Até Loguinho. E uh, o Gracinhas é o Obrigadinho uh, português, muito vilipendiado, que se acha que é muito de grupo social baixo, mas que eu acho que é. Poucas línguas aguentam um diminutivo com esta delicadeza. E o galego uh, falo. No que toca à língua eu estive a ouvir a, a, a conferência anterior e depois uh, ouvi o, o debate. Um, para mim que trabalho há muito na Galiza, eu, isto se não me conhecessem, se não me conhecerem poderão pensar isto, ela diz em todo lado não, não diga isto em todo lado Galiza, estar na Galiza para mim é como estar em Lisboa estar em Santiago ou em Pontevedra é estar em casa, pronto e sempre me foi dito na Galiza, fala em português menos na Corunha só na Corunha na Corunha, quando na Universidade quando faço conferências na Universidade, aí dizem-me fala castelhano mas de resto, por todo lado fala sempre uh, este uh, galego do sul. Uh, os, recebo em Lisboa, enquanto professora, muitos estudantes galegos que vão daqui, desejosos de aprender o português e uh, o português é, é só para eles a dilatação um pouco mais de, de dilatação do, uh, do seu galego num outro formato, porque é evidente, as línguas contam as histórias dos países, as fronteiras nós sabemos que são cicatrizes. Aquelas cicatrizes que ali estão não foram os povos das fronteiras que as fizeram. Quando em 1864 aquela fronteira foi aposta, a resistência das populações foi imensa. Uh, os tipos de Madrid e os tipos de Lisboa que fizeram parte da comissão de limites que se deslocou à fronteira eram gente muito engraçada. Os, isto, pelos documentos, eu ouvi os documentos uh, do, do Arquivo Histórico Diplomático em, em Portugal e fui ver também em Madrid o do Ministério de Assuntos Exteriores. E é muito curioso porque a equipa de Madrid e de Lisboa que delineou esta fronteira porque a parte da fronteira que os preocupava era mesmo esta era mesmo entre o norte de Portugal e a Galiza era a fronteira mais fluida era a fronteira que não, era ainda zonal e queria-se que fosse linear o século XIX vai criar fronteiras claras em toda a Europa ora, nós na fronteira portuguesa ficou sempre um sítio em que ninguém tocou naquele tratado a Olivença Ninguém tocou. Aquele tratado foi feito por causa desta fronteira. Era uma fronteira demasiado cúmplice, demasiado de línguas que se misturam. Na raia que eu trabalho, os vizinhos falam entre eles uma língua que é uma mescla de coisas. Eu já disse em vários momentos isto, mas ouvir uma conversa. Um dia que estou numa, numa venda do lado galego. Uma conversa entre um vizinho português e a vizinha galega da venda. O vizinho português chega e diz: Sabes o que, o que me aconteceu ao coche? E diz-lhe a vizinha galega: O que é que aconteceu ao teu carro? <laughs> e se quiserem, isto dá-vos muito conta do que esta mescla na raia. Ora, o século XIX não vai querer estas mesclas. As nações estão-se a construir. Desgraçadamente, há nações subestatais que ficam por construir. A Galiza, a Catalunha, o País Basco, é evidente. São nações subestatais que ficam por construir. Não, elas, elas existem como construção. Acaba é por haver ali uma, uma situação em que. Madri é evidente que não abre mão uh, relativamente a, a esses países. Mas esse, esse tratado de 1864 ensina-nos muito sobre Madrid, Lisboa e os povos da fronteira. O, o representante de Madrid na Comissão de Limites era um homem de corte. Esse homem de corte tinha escrito um manual de civilidade. Portanto, para ensinar as pessoas como é que haviam de usar os talheres à mesa, como é que se deviam comportar. Bom, portanto, a sensibilidade daquele homem relativamente às disputas dos vizinhos da raia. Os vizinhos da raia reivindicavam coisas como esta: a fronteira pode ser mais para ali ou mais para aqui, desde que fique nas águas vertentes. Para os vizinhos era muito claro. A fronteira tinha que passar pelo alto dos montes, de contrário, eram prejudicados nas águas. Para os vizinhos de um lado e para os vizinhos do outro lado. Para os senhores de Madrid, os do lado português eram militares, portanto nós já os imaginamos com botas da tropa a, a circularem por ali. Agora, os de Madrid não o imaginamos. Não o imaginamos. Ele está sempre doente. Uh, sucessivamente doente aparecem-nos vários documentos a dizer que ele está um, não pode sair do barco uh, está em Vigo mas não pode sair do barco uh, porque está em quarentena uh, ele não se desloca uh, à fronteira ele, ele só vai a determinada altura a Abrim. nunca vai a qualquer aldeia nem se desloca mais. O tratado é, é celebrado em 1864. Esta equipa, quer do lado português, quer do lado espanhol, é um, indigitada em um, 1855. O primeiro ano desta equipa passa-se com eles a discutirem quanto vão ganhar e a mentirem. Aos governos respectivos dizendo que os do outro lado estão a ganhar mais. Passam um ano nisto e a nomearem para lugares, uh, enfim, pessoas que lhes eram muito próximas, dizendo sempre que sem aquela família toda à volta não iriam uh, conseguir desempenhar a sua função. Passam nisso um ano e depois então vão à fronteira. Alguns vão à fronteira. Na fronteira. Uh, os documentos uh, dão conta da incapacidade, obviamente, deles perceberem o interesse dos vizinhos. Há uma parte do território aqui nesta zona da fronteira, na zona do Lindoso, há uma parte de território que fica a pertencer ao Estado espanhol porque assim o decidiram e que, como era injusto. Vai ser compensada, sabem onde? Na fronteira entre a Extremadura e a Beira Baixa portuguesa. Como calculam para os vizinhos da Raia? <laughs> Fez alguma diferença, não é? Mas do ponto de vista dos centros, isto não importava. É evidente, há ali uma cultura resistente, uma cultura longamente resistente, que permanece até hoje. Hoje, esta cultura resistente da Raia. É usada para coisas como esta. Qualquer viúva e viúvo galegos que se amem profundamente, ou qualquer viúvo e viúva portugueses que se amem profundamente, se se casarem, perdem as pensões dos respectivos cônjuges falecidos, dos maridos e das mulheres. Então, para não estarem em pecado perante Deus, Passam a fronteira e vão casar no padre, no cura, do outro lado da fronteira. Estes casamentos de fronteira são muito frequentes hoje. Não ficam em pecado. Este casamento não existe civilmente, mas não ficam em pecado. Essa cultura de fronteira opera a esse nível. Opera também no que toca ao gás. O gás é substancialmente mais barato. Já sei que aumentou 5 euros. Mas mesmo eh, com eh, mais 5 euros deste lado da fronteira, do lado português, a diferença anterior era de 12 euros. Portanto, valia a pena aos portugueses virem encher o carro de gasolina, comprar o gás, ficavam a ganhar. Já agora, compravam para eles e para mais três vizinhos e transportavam o gás, e esse é que é um problema muito curioso, porque tecnicamente não há contrabando, isto não é contrabando, só que é o transporte de uma mercadoria perigosa em carro ligeiro. Isto, uh, a fronteira continua operativa, com uma uh, cultura uh, de resistência que lhe vem de um passado. A fronteira não é só este património de que eu aqui falei, festivo, brincalhão, Não. continua a ter un outro lado que permite, continua a permitir viver melhor. Unha última pergunta rápida. Non? Si. Sí. Bueno. Se me escoita? Si, si. Ah. Eh, bueno, boa, gustou-me moito e parece-me moi interesante e ademais creo que é moi necesario o que comentaches do, do trabalho as costureiras. E a miña pregunta é si empezaches cas de Berín por proximidade e por coñecemento, pero gustaríame que chegaras as da Coruña. Claro. Porque, claro, eh, miña nai co seu primeiro na casa e eu teño un recordo de cando Zara, e vou decir Zara, de cando Zara ainda non tiña esa calidade de como divertimento pegar unhas etiquetiñas pegaba talla 40. Bueno, alguna era da 42, se iría da 40, eu era, estaba ainda en XB. Entón, gustaríame, porque hai moito que contar, moitas mulleres, bueno, me emociono porque é un tema que me toca moi, moi de cheo, e, de paso, se si chegas a Coruña, cando vayas á universidade, fai ti insumisa e fala galego do sulo de donde consideres que creo que tes solvencia da bondo para podelo facer. Entón, bueno, gustaríame tamén que na Coruña entendemos e compartimos tamén, non? porque sempre ten que sair como en todas partes podo, pero entón gustaríame un pouco rachar co estereotipo, non? E dende logo que chegues a Coruña co traballo, muito obrigada muitas graças eu uh, na universidade da Corunha aconteceu uma vez uma coisa muito curiosa eu indiquei um título para uma conferência ia falar sobre a fronteira e uh, o título da conferência era cotumisto e povos promiscos Acontece que os colegas que fizeram o cartaz acharam mais graça aos povos promíscuos e tiraram a parte do cotomístico e aquilo ficou povos promíscuos. E quando eu cheguei tinha uma sala repleta de gente <laughs> que eu desiludi. No final havia quem dissesse não teve sexo. <risos> <risos> no que toca às costureiras, eu estou. Muito entusiasmada com este trabalho. Eu nunca tinha sequer trabalhado a bibliografia mais teórica em torno do trabalho. Trabalhei muito sobre resistência, muito sobre movimentos sociais, mas propriamente sobre o trabalho, não. Em fevereiro do ano passado, eu iniciava a minha licença sabática. Qualquer professor uh, do ensino superior, quando inicia a sua sabática, tem que ter um plano de sabática aprovado. E eu tinha um plano aprovado para vir para a Galiza trabalhar os entroidos. Vim para Santiago de Compostela e, quando cheguei a Compostela, logo nos primeiros dias, em que lá fui comprar o periódico e ouvi até loguinho, vi que a quarta maior fortuna, atenção, na altura era a quarta maior fortuna, de quarta para a terceira maior fortuna foi de fevereiro ao final de julho. Hum. Vi qual era a quarta maior fortuna na altura, a primeira da Europa. A quarta maior do mundo e a primeira da Europa. Ora, eu toda a vida faço trabalho de campo na, na, na zona de Verim desde, desde 1986. E eh, toda a vida me tinha confrontado com eh, haver Muitas costureiras em Verim. Mas, de haver um estereótipo em torno das mulheres de Verim, que eu própria tinha. As mulheres em Verim vestiam muito elegantemente. Era muito fácil ver muitas mulheres na rua vestidas com uma elegância de dia de festa. Só mais tarde é que eu vim a perceber, devido às entrevistas, que essa elegância de dia de festa é porque, quando não lhes pagam, às vezes pagam-lhes em roupa. E às vezes ganham vestidos de dia de festa. Uh, Ora bem, no limite, estas mulheres podem uh, não ser pagas uh, pelo, pelo trabalho que executam. Ora bem, resolvi começar a trabalhar com enormes dificuldades. Mesmo mães de amigas minhas da raia, tias de amigas minhas, recusam falar. O silêncio. Uh, recobre todo um conjunto de ilegalidades que toda a gente sabe que alinhou nelas porque precisou de alinhar nelas e que pode voltar a precisar e que está a voltar a precisar. Então, arranjar mulheres que quisessem falar foi um problema, mesmo tendo eu uma rede social muito sólida. Notem, eu entrevisto contrabandistas na raia que me podem descrever a passagem de armas e sem problema, mas de súbito tenho, contraband... tenho costureiras que não querem falar. Isto levou-me até a procurar instrumentos teóricos que eu nunca tinha procurado para perceber todo um conjunto de situações. Cada vez que marcava entrevistas com mulheres, jamais no sindicato não podia ser. Em sítios públicos, sim, que eu fosse a casa delas, não podia. Apesar de eu frequentar, em alguns casos, as casas delas. Uh, mas, de súbito, isto tornou-se um pouco perturbador. Às vezes diziam-me: Olha, vou eu e vão mais duas colegas comigo. Vinha sempre só uma. As outras nunca podiam. Constituir um corpus, portanto, este trabalho ainda se está a iniciar. Fico já com o teu contacto, vou já para, para a Corunha. Eh, não agora, já tenho também aí mais uns contactos para lá ali. E imaginem, no Facebook, no outro dia, uma eh, senhora que eu não conheço, que nunca vi, minha amiga do Facebook, eu sou amiga de não sei quantos mil galegos no Facebook. E, portanto, uma senhora eh, começa-me a falar da máquina Singer da mãe e de como a mãe trabalhou na máquina Singer. E eu vou logo lá comentar e dizer: Mas eu gostava muito de entrevistar a tua mãe, então agora, através dela, tenho um conjunto de entrevistas em Lugo. Também. E é provável que as venha a fazer no verão, porque agora estou em aulas. Este ano não tenho sabática. A vida dos professores do ensino superior em Portugal, a vida de, do professor universitário em Portugal, neste momento, implica cargas horárias que são os dobro das que eu tinha quando comecei a trabalhar há 22 anos. E, portanto, tenho que guardar isto para as férias. Mas esse trabalho das costureiras é para continuar porque permite ver o outro lado das grandes fortunas. E, bueno. e a Galiza é um bom terreno, como calcula. Ah, e o Norte de Portugal também. E, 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 sim, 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 sim. sim. Bem, é Olá, bom, é, também os meus parabéns por é, empregar o Galego do Sul. É, que desafortunadamente o señor Barata non quiso empregar a <laughs> pesar de que yo solicitei expresamente <risa> eh, <risa> bon, <risa> bon, bon. E, é, é a súa tese porque ignora a filoloxía ignora o, ro, o, ro, o romanista aconsello lle que, que faga unha revisión disso bon, entrando no, no conteúdo da materia pois eu eh, Pertenso a un, a un colectivo de, de, da memoria da memoria muda. Então, gostaria de que a ver se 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 pode investigar sobre isso. Se é, faz algum trabalho sobre ese tema. Porque non é, não é na literatura por lo menos no meu conhecimento não, não tenho nada. Disso. Havemos, havemos então de ver qual é essa memória muda. Houve muitas memórias mudas. Só para aí há 30 anos é que as mulheres entraram na história. As mulheres não constavam como objeto histórico. Eu recentemente orientei uma tese de doutoramento sobre mulheres operárias da margem sul do Tejo, em frente a Lisboa, do Barreiro e da Almada, e... A polícia política portuguesa, quando as prendia nas greves, nem as identificava. Era sempre um conjunto de mulheres, nem nome tinham. Portanto, há muitos invisíveis, há muitos mudos hum, no, que, no que toca à memória. Há em conjunturas que fazem com que essas contramemórias ganha em condições para emergir. Uh, enfim, <laughs> podemos depois falar melhor. Bem, muito obrigado e até amanhã.